Na verdade, os internautas, eles não falam muito das soluções de engenharia, né? Ou seja, não é o papel deles. O papel do cliente não é me falar soluções. O cliente tem que me falar os requisitos que ele tem. Eu quero um carro confortável, eu quero um carro pequeno, eu quero um carro fácil de manobrar no trânsito urbano. O papel nosso de engenheiros, de design, é montar uma solução para eles. Sempre tem um vínculo técnico para tudo. E aí a engenharia está sempre ali para mostrar esse vínculo técnico, que é uma dificuldade que, para você tornar um desenho realidade, ele vai ter que existir. Claro que vai sempre existir um conflito entre o que o estilo está querendo, como o que, que ele idealiza e o que, que é possível a engenharia traduzir. A gente tem vários aspectos que a gente tem que verificar. Primeiro, a disponibilidade da tecnologia para a gente conseguir materializar isso. Depois, a gente tem que verificar do ponto de vista de integração, né? Se a gente quisesse colocar todos os conteúdos, isso aí tenderia a virar uma coleção de tecnologia. E não é isso. O carro tem uma linha, o carro tem um propósito que ele vai apresentar, e aí nós vamos escolher as tecnologias mais adequadas para aquele propósito. Na realidade, o nosso trabalho começa a pegar mesmo antes do trabalho do Centro Estilo. Continua pegando até o final do projeto. Até o final. Agora, no caso do Mio, o bicho está começando a pegar praticamente agora. Porque a gente tem uma superfície de estilo e a gente tem que colocar todo o resto do carro ali debaixo. Aqui é a eletroeletrônica, né, que cuida de toda a parte elétrica e eletrônica do carro. Tem a parte de inovação também. O segundo andar tem toda a parte de carroceria. E agora a gente vai ali visitar a área de experimentação para ver como são testados os componentes. No mundo virtual, a gente tem ferramentas inúmeras para construir o carro virtualmente, testar o carro virtualmente, né, enxergar o carro virtualmente, ter as sensações, né, como a sala virtual, como a parte toda de simulação, como a parte de packaging. Então, simular o máximo possível no mundo virtual qual que é o funcionamento, como é que vai ser as soluções, como é que vai ser, inclusive, a fabricação desse carro. Então, aqui, ó, a gente consegue simular até 60 graus de temperatura. E, do mesmo modo, também, a gente consegue simular o frio também. Tem um sistema de ar-condicionado aqui que a gente consegue fazer esse mesmo teste até menos 20 graus. Então, aqui, a gente vê consumo de combustível, eficiência do sistema de ar-condicionado, no caso do calor, eficiência do sistema de aquecimento, no caso do frio. Então, ali embaixo, ó, da roda, tem um rolo. E esse rolo simula a carga, o esforço que o carro tem que fazer para rodar aquela velocidade. Nesse equipamento aqui, a gente simula o carro em condição de estrada, né? A gente colhe os dados primeiro numa estrada específica e a gente replica aqui nesse equipamento. Mas a ideia é, o conhecimento que a gente adquire no equipamento desse aqui, a gente consegue fazer um projeto com o Mio tão robusto quanto um carro que sai na linha de produção com o cliente normal. Ok. Só buscar o cachê. O trabalho da modelagem, ele vem na sequência do desenho. No começo, a gente prefere fazer uma única pessoa faz o modelo. Por quê? Porque cada um tem um jeito de modelar diferente.